galera 4 Canecos, beleza? Bom, gente, vamos começar aqui os test ride. Vou começar aqui com a Ducati Super Sport S, uma moto aí Sport Touring da Ducati, de 937 cilindradas e 9 kg de torque, cara, 113 cavalos de potência. Vamos embora. Tem que ir seguindo aí o piloto na frente pra gente não abusar demais. Primeira vez que eu tô andando numa moto desse porte e numa pista de corrida, né? Aqui no Aras Tuiuti. Nossa, a posição dela é bem diferente da CB. Olha, velho, é forte a moto, hein? Ela tem quick shifter pra cima e pra baixo. Vamos conhecendo a pista aqui, né? Vou dar uma acelerada aqui nessa reta, vamos ver. Uia, velho, nossa senhora, cara. Que é isso? É muito forte, cara. Tá louco? Nossa, velho, ela é muito forte. Que é isso? Nossa, cara, que torque é esse, mano? Ó, tem que fazer as curvinhas com calma aqui, que acabou de chover. Então a pista ainda tá um pouco úmida. É, a Ducati tá com todos os controles ligados no intermediário. Ela tem 3 níveis de controle de tração. Então o cara lá, na hora que eu fui sair lá, colocou no do meio, né? Olha essa curvinha aqui, é da hora, hein? Vamos ver, vou dar uma acelerada aqui com ela. Cara, esse quick shifter é muito gostoso, sério. Pô, eu achei que eu não ia curtir o barulho da Ducati, não. Mas é bem da hora, cara. Ó, vamos ver essa curva aqui. Ó, joelho no chão. Ah, brother. Nossa, mano, que da hora essa moto. Nossa, ela é muito forte, cara. Que é isso? Cara, é bruta demais, bruta demais. A posição dela é bem gostosa. Ela meio que te taca na curva já sozinho. Ó. Nossa, cara. Ela é muito bruta, que é isso? Essa curvinha aqui é chata, cara. Toma cuidado. Nossa, mano. Que é isso, velho? Olha. Nossa, cara. Olha o freio dela. Nossa, o freio é muito forte. Cara, que moto bruta. Que é isso, mano? Nossa, velho. Adorei essa moto. Nossa, pode ir sossegado aqui nas curvas com ela, que ela segura muito. A posição dela lembra bastante da CBR650F. Olha, velho, nossa, mano. Cara, que moto bruta. Olha, é boa de curva, cara. A ciclística dela é muito boa. Ó, vamos ver se o cara vai acelerar. Quero acelerar aqui. Nossa, mano. Nossa, que é isso? Olha, velho. Nossa, ela deu de empinar comigo. Cara, ela deu de empinar comigo agora. Ó, vou fazer a curva igual o cara, ó. Nossa, velho. Que da hora, mano. Nossa. Velho, que é isso? Essa moto é muito forte, mano. Nossa, mano. Que da hora. Que isso? Eu não esperava que a Ducati era muito forte assim. Eu sabia, imaginava que era, tinha um torque embaixo mais forte do que uma 4 cilindros, mas, cara, é absurdo. E o motor dela não tem fim também, gira demais. Cara, que absurdo essa moto. Nossa, velho. Cara, eu achava que a MT-09 ia ser a moto mais forte que eu ia pilotar.
Ó, vou falar pra vocês, a Ducati Super Sport S ganhou dela, viu? Mano, cara, essa moto é muito bruta. O 9,6 kg de torque é muita coisa, cara. Nossa, cara, que motorzão que ela tem. Assim, ela vibra bastante, sabe? Mas, nossa, é muito forte. E esse quick shifter eu amei, cara. Muito legal. Tanto pra subir as marchas quanto pra descer as marchas. Né, agora já terminou o rolê aqui no circuito do Aras Tuiuti. E vamos entrar aqui no box pra pegar outra moto, né? Mas, nossa, fiquei muito bem impressionado com essa Ducati. Que moto forte. Muito forte essa moto. Bom, galera, é isso aí. Agora é o próximo vídeo. Vamos pegar outra moto pra fazer o test ride. Valeu, falou!